Parabéns. When Richarlinson meets Ronaldo after beating South Korea, Ronaldo wants to learn the Pegeon dance from Richarlinson. Me ensinar como é que é essa dancinha do pombo pra gente terminar aqui. Eu queria, bora! Eu queria muito aprender essa dancinha do pombo. Olha lá. Cadê? Take a look at how cute Ronaldo is doing that dance. E aí, faz assim, ó. Estica aqui. Aí faz aqui. Aí só o pescoço aqui, ó. Só? Muito obrigado, né? Subscribe the channel now for more such beautiful videos. See you again in the next video. Thanks. Vambora, vambora.